Oi, gente, respeito a vocês, eu vim aqui dizer o que que tá acontecendo. Eu tô fazendo um filme, que eu faço um bombeiro, sargento, e domingo eu fui filmar do batalhão do bombeiro no centro da cidade. Fui super bem recebida, bem assessorada, sendo que tem um bombeiro que fez um vídeo de uma cena solta, e espalhou por aí, e em momento algum ele desceu para saber o que que tava acontecendo, o que que era. E a cena que ele postou é um pedaço de uma cena que é um sonho do meu superior. Eu faço um filme, eu conto história, aquilo ali é uma ficção, não é a realidade. E ele espalhou o vídeo com o áudio me xingando de negra, gorda, filha da puta, aquela cambada de viado. Racismo é preconceito, se vocês não sabem ou se ele não sabe. E isso é muito triste. Não, não entendi por que tanto ódio. Eu sou negra, sou gorda, sou brasileira, sou atriz, eu conto história, eu conto ficção. Eu não mereço ser agredida assim como nenhuma pessoa. Eu respeito a opinião de alguns bombeiros de, ah, eu não acho certo, mas vai ver realmente a história, vai ver o que é antes de agredir. Eu printei tudo que foi colocado na minha página. Tem uma menina no Facebook também, super falando mal, postou uma foto minha de farda e os coleguinhas dela detonando, tudo isso eu printei. Porque isso é crime, você ser preconceituoso. Racismo é crime, sabe? Você pode não gostar, mas você tem que respeitar. E por que esse ódio? Eu juro que eu não entendo. A cena, eu não sei se eu contei no primeiro vídeo, é uma alucinação de um personagem. É um sonho, quando ele volta, eu tô ali, trabalhando. O bombeiro é uma corporação que eu respeito, que eu amo, que eu queria ser quando criança. Nas minhas primeiras entrevistas eu sempre falei isso. Eu sei que eu sou uma pessoa forte, mas ouvir tudo isso de um ser humano, porque querendo ou não, ele é um ser humano, é horrível, é muito triste. E como uma pessoa que veste uma farda tão linda, tem essa postura? Como eu posso dizer que ele salva vidas, que ele faz o amor tendo essa postura e falando tanta coisa horrorosa?